Bom dia, pessoal. Sejam todos bem-vindos. É, acho que vocês estão me ouvindo bem, né? Alto e claro, professor. Maravilha, beleza. Tá bom. Assim que quiserem, a gente pode já começar, né? Agora, às 10. Continua aqui já. Tá bom, maravilha. Então, enquanto o pessoal vai entrando aí, é, e a gente segue. É, enfim, pessoal, a gente vai continuar o que discutimos né, na última aula. Hoje vou começar a apresentar a ideia dos canais quânticos. Essa, esse conjunto de apresentação aqui, né, de slides de apresentação que eu fiz, ele. Carrega aquela ideia da, do formalismo matemático, né? que eu falei para vocês, o que, que é a circunstância que, que nos dá exatamente o que a gente pode fazer. É, eu não tenho a pretensão de terminar tudo hoje. Eu gostaria que isso que a gente vai ver aqui se estendesse para amanhã também. certo? Porque aí a gente consegue andar numa velocidade razoavelmente boa para que eu consiga dar atenção às perguntas de vocês, eu minimize as perdas de perguntas que vocês eventualmente façam e consiga esclarecer tudo que está sendo falado aqui, sendo que está sendo apresentado aqui, tá? Então a, o projeto continua, não me deixem terminar. Ontem vocês deixaram, então hoje, sobretudo, eu não quero terminar a, os 30 e tantos slides que eu coloquei aqui, porque eu quero que é, as ideias fiquem mais claras, né? Enfim, é um curso rápido, como nós falamos ontem, é um recorte de uma disciplina maior que leva quatro meses de duração, mas é, é importante que a gente mesmo assim passe a informação de forma consistente, tá? Então, a ideia é essa aqui bem, então nós vamos começar a falar dos canais quânticos. Qual é a ideia de um canal quântico? A ideia de um canal quântico é apresentar a maneira de transformação, como a gente faz para transformar os estados quânticos. Né? Nós temos a definição lá muito clara do que é um estado quântico, que carrega toda a informação sobre o sistema da gente, que a gente tem interesse. Sabemos né, que no nosso contexto, né, se grande panorama dos é, sistemas quânticos abertos. O sistema de interesse é só uma parcela do sistema total. É, em outras palavras, né, nos interessa só uma parte dos graus de liberdade do todo e como essa parte dos graus de liberdade do todo é influenciada pelo que a gente não está interessado. certo? Dado que existe uma interação entre esses graus de liberdade que nós queremos observar, né? o nosso sistema, com o, o restante inteiro, que é o que a gente vai chamar de ambiente. Então, a separação vai ser isso: sistema é o que nós temos interesse, e o restante nós vamos chamar de ambiente. Tá? É assim que nós vamos tratar sistemas quânticos abertos. É, então, a proposta é entender, saber como é que nós podemos fazer. As transformações dos estados, ou como esses é, canais quânticos fazem as transformações dos estados. Né? Então é isso. Então nós vamos formalizar, começar a formalizar esse, essa característica. Né? Tudo bem, então vamos lá. É, então, como é que a gente define uma evolução quântica, ou o que a gente chama de dinâmica, né, para um sistema aberto? Então, no final evolução quântica, dinâmica quântica, de novo, essa é essa ideia do eu tenho uma operação quântica que atua num estado quântico e transforma ele, certo? É, numa circunstância que é um pouco fora do escopo desse curso, mas é uma circunstância que eu particularmente acho interessante, existe a ideia de simetria e assimetria, quando se fala de processos quânticos e estados quânticos, né? é essa assimetria, inclusive, para ser entendida né, nesse contexto, a gente tem que estender o que é o, o Teorema de Neder né, para casos quânticos, enfim. Mas é, essencialmente eu estou falando de simetria e simetria, porque quando as operações quânticas são diagonalizáveis na mesma base dos estados quânticos, lembra, tanto as operações quanto os estados são mapas lineares. Quando eles são diagonais numa mesma base, o que acontece é que não há uma simetria entre esses dois objetos. Quando eles não são diagonais numa mesma base, existe uma assimetria entre esses dois. E nessa assimetria existe uma transformação possível que se faz nesse estado por uma determinada operação. O que, que isso significa? No final do dia, em termos gerais, né? É, em teoria de teoria quântica de informação é o que o, hoje em dia se chama de teoria de recurso que é eu tenho uma operação livre que atua num estado recurso e transforma esse recurso em alguma coisa útil para o nosso protocolo para o nosso sistema né? é, se assim, não é todo o estado que por uma determinada operação ele vai ser estado recurso ou seja, no final das contas, é, existe essa simetria ou assimetria. Tudo bem? Há ah, já uma pergunta aqui. Deixa eu ver. O Nicolas pergunta aqui: a ideia de uma dinâmica quântica seria generalizar a equação de Schrödinger para sistemas abertos? Sim. É, Nicolas. o ponto é que a dinâmica de Schrödinger ou a é equação que a gente chama de dinâmica né? é, equação de movimento né? de Schrödinger no final das contas ela simplesmente nos dá como, dado que nós conhecemos todos os graus de liberdade a gente atua e altera todos os graus de liberdade certo? É isso. E aí, é uma operação unitária. A dinâmica de Schrödinger nos dá uma operação unitária, uma transformação unitária. Mas para isso, nós temos que conhecer todos os graus de liberdade. É a situação ideal, certo? A situação ideal do ponto de vista de transformação de status. Você conhece tudo, você sabe a operação inteira. A dinâmica quântica é quando você não tem acesso a isso. Você vai ver aqui, inclusive já na aula de hoje exatamente isso né quando é a situação é ideal a gente tem uma transformação unitária que está associada a uma equação de movimento tipo Schrödinger e, e mas a gente aqui não vai ter acesso a isso aliás mais do que não ter acesso a gente até nem se interessa muito nessa em conhecer tudo tá bom pessoal vai vir uma pergunta via áudio ok claro olá olá, olá tudo... tá me ouvindo sim diga é, já eu já estava lendo aqui né se tem evolução dos por os operadores que tem que preservar essas propriedades aí uhum. que, é, que é justo né eu queria saber se isso é muito limitante não teria isso não escolheria alguns dos operadores que funcionem para um subgrupo de estados que levem que são unicamente os que levam uma certa evolução mas o que que você está falando é, que tem que manter determinadas propriedades você fala do operador densidade a densidade densidade traço é, do, do... É, então é isso aqui é que garante que é físico né são essas as propriedades ah. que garantem o sistema ser físico certo. quando alguma delas é, é quebrada é, a gente não abandona a gente tenta entender por que que foi quebrada né e o que que isso significa por exemplo é uma das coisas que a gente vai analisar, na, provavelmente já mais para a última aula, é quando a gente quebra uma propriedade que é, a gente não quebra, não, não tem uma propriedade que se chama divisibilidade do mapa. Isso implica na positividade, é, tem implicação com positividade do mapa. E uhum. ou seja, vai ter alto valores negativos. Quando a gente quando aparece isso numa dinâmica, numa ação de superoperadores é o que a gente vai definir como uma dinâmica não marcoviana. Tá. Então, existe um processo. Então, assim, isso aqui garante que é físico. Tudo tá funciona muito bem, é a física que a gente conhece. Quando alguma dessas coisas não existe, aí você para e se pergunta o que, que isso significa, né? Não é simplesmente, acho que a sua preocupação é, assim assim, tipo, será que a gente tem que abandonar a nossa teoria? Falo, não, a gente tem que entender o que está acontecendo ali, né? Uhum. e o que, que isso significa fisicamente. Né? É, esse, esse é um tema, inclusive, super atual da literatura e, e, e eu vou especular um pouco, vou me dar a liberdade de construir algumas especulações aqui. Eu vou apresentar para vocês o que existe e vou especular. Mas é justamente porque ninguém ainda tem certeza absoluta que, por exemplo, essa propriedade não-marcovianidade precisa de mapas não físicos tem mapas físicos que carregam essa característica de não marcovenidade então isso é, é um tema completamente aberto assim não é, aberto. tem muitos resultados mas resultados específicos para situações específicas mas tudo bem isso aqui é só para te dizer o seguinte eu quero manter a física né eu conheço o meu sistema físico está tudo funcionando ele vai manter aquelas boas propriedades do sistema físico é isso o mapa tem que tipicamente deveria manter essas coisas mas se não mantém o que que significa uhum. essa é uma pergunta logo em seguida tá Obrigado. De nada? Há alguma outra aqui? Não? Pergunta sem resposta. O Rubens pergunta aqui para gente: qual a diferença entre um operador e um superoperador? Grosso modo, Rubens, o operador atua num estado. Um, um superoperador atua num operador. Grosso modo. Então, mapas lineares que atuam em mapas lineares são superoperadores. Tá? Essa é a ideia, e aí o que você vai ver é que superoperadores em geral são esses operadores que a gente não tem acesso, é, eles são esses mapas quânticos que definem os sistemas quânticos abertos tá? é, que estão associados à existência desses graus de liberdade que nós não temos acesso, e aí a gente tem que abrir mão de uma característica ou outra, é, por exemplo, do mapa ser invertível, é, e aí isso é uma característica de superoperador. Tá? mas ele vai ficar definido aqui o que é um superoperador lá pelas instante. Então vamos lá. A gente vai fazer uma exigência, né? Que é que evolução linear preserva os estados quânticos, ou seja, eu levo estados quânticos em estados quânticos. Então, o que nós estamos impondo aqui é qualquer ação de uma de uma transformação linear, vai levar estados quânticos em estados quânticos, e são essas propriedades. Aí vejam aquelas coisas da notação né, que eu falei para vocês. Na aula passada, eu defini um D do H, né, que esse é o espaço dos operadores densidade físicos no meio do, do conjunto de espaços de operadores limitados, dos né, operadores lineares B caligráfico. Então, tinha o B caligráfico, tinha o B caligráfico hermitiano e definiu defini o D que Um D caligráfico, esse D é o operador do espaço dos operadores de densidade. Aqui muda um pouco a notação, enfim. Depois de tudo preparado, que quando você volta às suas notas, você percebe que escreveu diferente. Mas é essa a ideia. E aí guarda essas boas propriedades que nós temos para os operadores de densidade. Então, qualquer mapa quântico ou superoperador vai transformar estado em estado. Então, enfim, vamos tentar escrever esses canais quânticos, né? de uma maneira bastante geral, a mais geral que nós conseguirmos. E aí, para isso, nós temos três representações desses mapas é, quânticos, que é a representação de Choi, a representação de Krauss e a representação de Steenspring. É, cada uma dessas, Choi né, e, e Steenspring, no fundo estão vinculados a teoremas. É, Steenspring é um teorema bastante bonito, que, que não vou poder gastar muito tempo nele aqui, mas que diz essencialmente que existe uma propriedade chamada isometria, que é: você pode é, aumentar, então, você o estado de input não precisa ter a mesma dimensão do estado de output, certo? Na, depois, então, você pega um estado, atua uma operação quântica, e o que o teorema de Steen Spring nos diz é o seguinte: que o estado de saída. Ele não precisa ter a dimensão do estado de entrada. Pode ser uma dimensão menor ou pode ser uma dimensão maior, não tem problema nenhum tá? do que o estado de entrada. É, existe uma discussão sobre isso, enfim, vai ficar um pouco fora, mas é, isso, por exemplo, se vocês observarem na, no, nas, no, na literatura que eu passei para vocês, se vocês forem no livro do Nielsen, tem essa discussão. E no livro do Mark Wilde também há essa discussão, só para que vocês saibam, fontes onde entram em exemplos disso, é, que tem a ver com essa operação de isometria. No fundo, é uma transformação de matrizes, porque são espaços de dimensão finita, e em que essa transformação altera o posto da matriz. É isso. O Steen um Spring, no fundo pode tratar matematicamente desse jeito, assim. Né? Ele vai alterar o, ele pode alterar o posto da matriz, né? São operações que permitem essa alteração. Enfim, vamos aqui olhar para as ferramentas que nós vamos usar para tratar superoperadores lineares. É, os mapas vão ser dados por esse epsilon e a gente vai trabalhar com mapas que pega um espaço de Hilbert de entrada de dimensão d1 e leva para um espaço de Hilbert de saída de dimensão d 2 de, de tá? Então esses que aqui, como eu falei para vocês, aqui a questão da notação são é, operadores, são espaços de Hilbert e o, a transformação, o mapa, é dado exatamente por esse epsilon que está aqui. Então o epsilon atua num estado rho e leva para um estado sigma, por exemplo, tá? E cada um vive num espaço de Hilbert. É, esses mapas, né? Então aqui já começa uma coisa bastante curiosa. É, esses mapas dessa forma, eles podem ser produzidos a partir do mapa só dessa forma aqui, e a gente aliando a isso uma ancila, né? E tomando traços parciais. O que, que significa isso? Eu posso pegar esse mapa, é um mapa é, uma, geral, certo? Ele pode ser um mapa, não é um mapa inclusive não unitário. Vocês vão entender o que, que significa isso. ou seja, não tem inversa, ele, esse mapa não unitário, ele pega esse estado quântico e leva no outro estado quântico. Mas eu posso aliar ao meu sistema físico de interesse ancilas. Ancilas são sistemas auxiliares, tá? Esse nome guarda um, um, uma história Ruim, eu sugiro que vocês leiam esse artigo aqui. Esse artigo, no fundo, é uma crítica sobre nomenclaturas usadas em formação quântica, né? Foi uma ressalva que uma pesquisadora fez sobre cuidado com a nomenclatura. Eu botei a palavra ancila aqui, mas faço essa ressalva, essa observação para que vocês vejam isso aqui sobre como historicamente palavras não muito boas são utilizadas comumente, né? Palavras cujo significado original não é agradável. Mas eu pus aqui só porque é a linguagem original típica da, da literatura. Mas a assim, sílaba é, essencialmente é um sistema auxiliar. Então a gente pode pegar um, o nosso sistema físico cujo mapa epsilon atua nele, transformando num outro sistema físico, num, num outro estado quântico. E, e combinar com esse sistema a, é, partículas auxiliares. E como vocês viram na aula passada, isso significa que eu vou pegar o meu mapa original e tensorizar ele com a identidade. Certo? Que é o que a gente já vai fazer aqui na representação de Choi, ou na matriz, para mostrar a matriz de Choi. Então, quando você faz isso, você aumenta o teu espaço de Hilbert, e aí é do espaço de ação, né, do teu operador, e de repente esse teu operador que poderia ser originalmente não unitário, você adiciona tantos graus de liberdade que para que atue esse mapa atue ele tem que ser um mapa unitário. Se você atue no seu sistema tem que ser um mapa unitário, tá? Então, enfim, há uma pergunta aqui, vamos ver. É, o Ricardo é, escreve aqui: Steen Spring sempre via a prova em cima de um espaço finito de estado. Existe uma versão para o espaço de Hilbert infinito? Existiria também para o teorema de Choi? Vejo problemas em como quantificaria as dimensões, porque seriam cardinalidades não exatamente definidas para os espaços que os mapas se relacionam essa é alta essa é uma das grandes sutilezas quando se sai de, de espaços de dimensão finita ou sistemas discretos e vai para espaços de dimensão infinita ou variáveis contínuas existe sim é, versão do Steen Spring do Choi para tudo isso mas não não é óbvio guarda lá só as sutilezas não é da mesma maneira como eu mostrado aqui existe equivalência sim para Espaços de dimensão infinita. Eu estou tentando me lembrar agora o nome, mas existe um livro que é sobre é, informação quântica para sistemas de variáveis contínuas. O autor. Agora me fugiu o nome dele. Enfim, se eu lembrar, o comento. Mas nesse livro ele fala desse tipo de coisa. Ele, ele explora completamente todas as muitas das, dos tópicos importantes e caros para teoria quântica com variáveis contínuas é... deu branco agora o nome do autor enfim é, ele é um italiano que trabalha na Inglaterra Simone enfim fugiu desculpa mas existe um livro sobre isso ele só para dar dicas àqueles que queiram procurar é, esse pesquisador trabalha na UCL, University College of London, e o primeiro nome acho que é Simone, e ele tem esse livro sobre quantum information non-continuous variables, alguma coisa assim. Eu me lembro até da cor da capa, é um livro de capa azulada, enfim, mas eu não me lembro agora o nome, do, me deu branco do nome do autor. Mas o Google provavelmente vai responder para vocês com essas dicas que eu dei. É... Então tá bom, vamos lá na representação de Choi ou o que a gente chama de matriz de Choi. Então existe um mapa que pega operadores de densidade e leva em operadores de densidade, e a gente constrói com isso uma matriz, em que essa matriz vai ser da seguinte forma: combinamos o mapa que nós temos interesse. A operador identidade. E os, o operador identidade ele é, atua no espaço de entrada. Certo? Que está aqui. Na verdade, até tem uma coisa aqui de notação, uma mudança de notação, vocês me desculpem, tá? É, e agora que eu percebi. Esse operador aqui, inteiro, ele atua nesse espaço tensorial aqui combinado. Então, nota que aqui. Essa linguagem, isso aqui é o equivalente ao B, né? E esse é o B que leva de Q1 tensor Q2 a Q1 tensor Q2, certo? Aquela notação que eu usei no final da aula passada. Então, percebam, é, talvez o melhor é mudar isso aqui. Então, esse mapa aqui, ele atua no, no subespaço Q2, né? Porque, percebam, a identidade atua no subespaço Q1 de entrada. O mapa atua no subespaço Q2 de entrada. E aí, isso leva para o Q1 tensor em 2 de saída. Tá? Então, no fundo, é essa transformação. Então, a gente está fazendo aqui o seguinte: eu construí um sistema que é um mapa composto do nosso mapa de interesse com identidades nos graus de liberdade que a gente não tem interesse. Ou seja, eu só vou manipular ou operar em cima de um subespaço desse estado que eu tenho aqui, tá? E que estado é esse? É esse, esse estado que está dito aqui, em que, que é o que nós conhecemos e vimos um pouco na aula passada, só que na aula passada eu tinha um coeficiente m aqui na frente, que é um estado maximamente emaranhado, só que aqui não está normalizado, tá? E esse estado maximamente no, emaranhado ele vive nesse espaço composto de Q1 com Q2, tá bom? Esses estados I, eles formam uma base ortonormal no subespaço do Q1. Só esse subespaço aqui tem uma base ortonormal. O que esse I significa para o subespaço Q2, a gente não está muito é, preocupado nesse momento, tá? Que é nesse subespaço, então percebam, o mapa... Atua nesse subespaço aqui. A identidade atua nesse subespaço aqui. tá? Então, nada vai acontecer com esse estado do subespaço que 1 E alguma coisa pode acontecer com o estado do subespaço que 2 tá bom? Então vamos olhar o que, que significa isso. Pego aquela minha matriz dessa maneira. E vamos ver como é que é a atuação desse mapa composto no estado. A atuação é da seguinte forma. Nota, eu estou começando aqui, perceba que eu mudei para garantir, né, escrever um pouquinho, garantir algumas condições importantes, eu, a gente escreve aqui que um ômega é I, I e o outro ômega é JJ. Tá? E aí a soma para todo I ou todo J. Tanto faz, né? Já que I e J são índices mudos, eu só estou mudando a letra para guardar alguma sutileza que possa aparecer. Para ninguém subentender que existe um, alguma coisa de ter que ser ortogonal, estados é, da, só da diagonal, enfim, não é isso. Lembrando que o conjunto I e esse conjunto J aqui, eles são de estados ortogonais no k tá? Então é isso que eu vou fazer. O que, que eu faço? Como isso aqui é um espaço combinado, né, um, existe uma tensorização aqui. Eu abro dessa maneira. Então, percebam, olha o que eu escrevi. Esse aqui é o subespaço Q1 e esse aqui é o subespaço Q2. É um projetor no subespaço Q1 e esse aqui é um estado no subespaço Q2. isso é um projetor porque eu estou ortonormal. E está tensorizado, certo? Então, o que acontece é o seguinte: esse mapa atua nesse estado, esse mapa atua nesse estado. Olha o que, que acontece então o que eu faço é tensorizar o resultado dessas operações operação de identidade atuando no estado do próprio estado e o que, que acontece no outro é, pode ser que exista alguma alteração então é isso aqui vai nos dar um novo estado tá então é esse símbolo significa que a gente está fazendo essa operação aqui um subespaço nada acontece no outro alguma coisa pode acontecer tá Aí eu botei aqui uma observação, só para vocês saberem, que existe uma ideia de uma vetorização de um operador, né? em que a gente pega é, esse operador que está aqui e reescreve ele desse jeito. Percebam o que, que a gente fez aqui? É uma transformação, até é engraçada essa transformação, que a gente empilha né? o J em cima do I. Né? Então, olha o que acontece aqui. Eu peguei é, o J o I é um cat e o J é um bra. Eu, na mão grande, vou lá e transformo o J num, num cat também, certo? E aí isso é uma vetorização. Existe uma maneira de você fazer isso, né? de novo, pensando na formalização, existem teoremas que garantem que isso aqui pode ser feito, né? você criar esse vetor. E aí o espaço, veja que até o espaço muda, né? que aí passa a ser o que 2 e o que um, está né? trocado aqui. Mas isso é uma operação de vetorização. Essa operação é importante quando você quer tratar esse termo que está aqui, né? Então a gente vai usar essa notação. Ela vai aparecer daqui para frente. Mas é que eu estou olhando, sobretudo, para esse estado aqui em que eu manipulo, tá? Então porque percebam, se eu pegar aqui e disser que esse, essa operação epsilon é escrita assim, a partir da ação de um operador, né? É, eu posso tentar entender aqui como é que isso é, se transforma. Né? Então, se todas as vezes que aparecer esse duplo é, fechamento do cat aqui, eu estou usando essa notação de vetorização, tá? No fundo, é, eu estou chamando de vetor, mas não eu estou falando de operador, né? Então, de maneira alguma maneira, estou transformando uma matriz num vetor, né? Uma forma assim, grosseiramente falando. Essa operação ela é importante porque ela é invertível no seguinte aspecto: todo vetor A leva, toda matriz A leva um vetor A, todo vetor A leva uma matriz A quando a gente está pensando nessa transformação aqui de vetorização de matrizes. Tá? Então, só para vocês saberem: o que é importante aqui é que esse mapa composto, no fundo, nos está dando essa manipulação de um subsistema somente. Então, vamos considerar o seguinte que eu tenho um mapa que é a identidade tá? é, é desculpa um estado que é a identidade isso aqui é a, no subspaço 1 tá? e eu eu escrevo dessa maneira aqui eu posso dizer que a vetorização do meu do meu da minha, minha identidade, Vai me dar algo como aquele meu espaço, o meu estado ômega. Então, no final das contas, a minha matriz de choi pode ser escrita dessa forma que está aqui. Tá? Usando esse espaço de vetorização. Só uma anotação que aparece, enfim, para vocês saberem que a matriz de choi pode ser escrita dessa forma. É... Então aqui é a maneira da gente fazer essa transição é usando lá o, o isomorfismo de schoenheimer jamilkowski tá? Em que a gente define com isso essa operação conjunta, dizendo que nós vamos pegar os é, superoperadores lineares e transformá-los em operadores lineares, tá? Então no fundo eu pego esse mapa e quando esse mapa dessa forma e atuo nesse estado maximamente emaranhado. E isso aqui é equivalente à ação desse mapa. Tá bom? Essa é a ideia. E existe uma inversa, né? A gente pode também calcular esse teorema, o que ele, ele, ele nos garante é que não só nós conseguimos construir a matriz de Choi mas nós conseguimos inverter o processo da construção de, da matriz de Choi e reobter o mapa. Né? Então, esse mapeamento ele é importante e, enfim, aqui não vou mostrar a demonstração desse teorema, mas existe esse teorema. Então, nota, eu falei né, que é bastante formalizado, então daqui para frente muitos teoremas vão aparecer, é, nenhum deles vai ser demonstrado, mas isso é achado na literatura, sobretudo naquelas naquela bibliografia que eu passei do curso, tá? É, enfim, tá bom. Outro teorema importante para a gente, para garantir do que vai ser feito, do que a gente está fazendo, é que esse mapa ele admite uma representação de Kraus. O que é uma representação de Krauss, né? Então, a representação de Kraus, se você quiser escrever algebricamente... <coughs> ela é. Pegue aqui um, um estado, né, que pertence lá ao seu espaço de Hilbert, atue o mapa nele e a ação dessa transformação vai ser você pegar e sanduichar esse seu estado por operadores como a gente, esse A e o B dagger que aparecem aqui. Tá? Então, percebam o seguinte, se não houvesse esse somatório, aqui na frente, e se o B, se do lado de cá não fosse o B dagger e fosse simplesmente um A dagger, vocês olhariam nota, sem o somatório, a, X, A dagger Não teria o índice se a gente não tem o somatório. Vocês olhariam para essa expressão e falariam assim: é, ah, vem. Passei minha vida inteira usando isso. Isso aí é uma transformação de um estado quântico por uma operação unitária, certo? Pois bem, seria exatamente isso. Mas nota que não há, não é uma transformação unitária, certo? Esse mapa, esses operadores de Kraus, primeiro que ele, ele não é único. Eles são é um conjunto de operadores de Kraus. Tem um número de operadores de Kraus que deve existir para causar uma transformação nesse estado segundo o, o, o que esse mapa quer fazer, né? O que ele permite fazer? Quantos operadores de Krauss devem existir? Então, o número de operadores de Kraus, né, como eu escrevi aqui, é proporcional, né? a esse número R, que é o, o posto de Choi, né? Que é o posto da matriz de Choi. Tá? Então, é, o número de operadores de kraus diferentes vai ter a ver justamente com esse, essa quantidade que está aqui. E esse somatório até, é até o número, né, para os diferentes operadores, até o número do, do, do scheu né? Tá bom? Então, e mais do que isso, tem uma outra condição importante: que a, essa representação de Kraus, para a ação de um mapa, ela não é única. Esses operadores de kraus. Eles são é, transformáveis, eles são é, equivalentes a menos de uma transformação unitária. Então, a ação de um operador de Kraus é, é definida a menos de uma transformação unitária. Então, existem famílias de operadores de Kraus que representam o mesmo mapa. Tá? Vamos olhar para a representação de Stinespring. Então, na representação de Stinespring, o que acontece é o seguinte. Nós vamos, para estudar esse mapa, a gente vai dizer o seguinte, vamos pegar o estado e combinar, né, o estado de saída, e combinar ele com o espaço de Hilbert, Y, que é o espaço de Hilbert dessas graus de liberdade extra, né, dessas ancilas que eu falei para vocês. Então, percebam que eu estou aumentando a dimensão do espaço de Hilbert de saída. E aí, eu digo que esses operadores são os que fazem essa transformação, do estado de entrada para o estado tendido de saída. Tá? Então, na representação de Steen Spring, é o, o mapa ele é construído da seguinte forma: eu expando os graus de, o, a, o, o, o espaço de Hilbert final, para que a ação desses dois operadores A e Bedager. Seja equivalente, né? a gente vai ver isso, a uma transformação unitária nesse espaço estendido. Se eu eliminasse esse y que está aqui, olhasse só para o Q2, não seria uma operação unitária. Mas eu faço essa expansão para garantir que seja uma operação unitária. E aí, no fim, eu tomo o traço sobre esses graus de liberdade extra que nós colocamos na mão grande, certo? Eu vou lá e tensorizo, na mão mesmo, tensorizo com essas ancilas, expando o meu espaço de Hilbert e atuo com meus mapas, porque aí é uma operação, uma transformação unitária que eu conheço, eu sei fazer. Depois eu tomo o traço. E aí o que sobra é a ação desse mapa no subespaço que é de interesse. Tá bom? Então, no final das contas, a gente enuncia um teorema dizendo que todo mapa desse tipo epsilon admite uma representação de Steenspring. Então a gente tem a matriz de choy que me define o mapa, tem a representação de Steenspring, que também pode existir, e tem uma representação de kraus que é a maneira algébrica, talvez, mais fácil de você lidar com as transformações desses operadores. Tá? Enfim, então vamos partir por algumas proposições. É... Vamos pensar numa representação de Kraus dada dessa forma que está aqui. Certo? Esse aqui é o X, né? Então perceba que é o X de entrada, então o estado de entrada. Eu transformo dessa maneira na representação de Kraus. No que a gente viu, isso aqui tem que ser equivalente a uma transformação da matriz de Choi, Que tem que ser equivalente a uma representação de Steam Spring da mesma maneira. Tá bom? Nota que aqui ó, eu escrevi o A dessa forma. E tem um tensor com um vetor. Aí, nesse momento, você para e fala, peraí, o que, é que o Diogo está escrevendo aqui? Né? Isso aqui eu estou observando já né, a anotação da, da vetorização que eu tinha falado para vocês. Né? Eu estou expandindo o espaço de Hilbert aqui para considerar uma ação desse operador em mais graus de liberdade. Né? A mesma coisa que eu estou fazendo com o B, tá bom? E aí eu posso partir por uma outra proposição, que dada essa matriz de Schoi, é do associada ao mapa Epsilon, eu consigo escrever uma decomposição em valor singular dela, em que eu vou ter a vetorização à esquerda e a vetorização à direita. Né? E vou ter que operar com essas duas é, transformações. Olhando para o Krauss, né? é, eu fico com essa representação aqui, em que, no final das contas, o que é a esquerda é o A e o que é a direita é o B, e na representação de Steen Spring, fica dessa forma, que é o que a gente já tinha definido antes, com a expansão do espaço de Hilbert. Tá bom? Vamos ainda, como eu falei para vocês, hoje é um dia de bastante teoremas e lemas e coisas do tipo. Alessio Serafini, muito obrigado, José escursulin Desculpa se eu falei esse nome errado. É, o José encontrou, é isso. O livro seria Quantum Continuous Variables do Alessio Serafini, é isso, exatamente isso. Não, nem o nome do autor eu me lembrei. Errei. O Lauro nos pergunta aqui, nos comenta aqui, fala Diogo, me perdi um pouco na motivação das definições e análises e análise do, de teoremas que estamos fazendo agora, incluindo a representação. De Kraus, Shoy, etc. Pode retomar isso, por favor? Claro. Você está me perguntando, Laura, por que eu estou fazendo isso? Né? É, bom, no final das contas, vou voltar um pouquinho, o que eu quero definir é uma transformação sobre esses estados, sobre um estado que representa, que, que é definido dessa maneira que está aqui com essas propriedades. Acredito que você esteja vendo a minha tela é, e, e consiga ver meu cursor. Então, eu quero entender o que que qual, como eu faço para transformar esses estados. Eu podia chegar aqui para vocês e dizer o seguinte, olha, a transformação sobre esses estados é simplesmente a transformação dada por operadores de Kraus, né? Existem pessoas que optam por isso, livros inclusive, como o livro do Nielsen opta por isso quando tem um capítulo que se chama representação do operador soma. Mas é que o Kraus é uma é uma é quando você expressa matematicamente algo muito maior que aquilo né que é a ideia de que você precisa de é, conhecer e garantir por teoremas que há uma definição de um operador de transformação no seu estado certo então o ponto é que existem duas representa duas é, é, como eu posso falar, Fugiu agora representações né ou teoremas importantes que é o de e o de spring e esses dois têm que estar conectados e a maneira de mostrar a conexão entre eles é dizer que os dois são é, possuem uma representação de Kraus certo os operadores de Kraus que cada um desses teoremas nos dá pode não ser necessariamente o mesmo mas perceba os operadores de Kraus como eu falei eles são é, Definidos a menos de uma transformação unitária. Então, você consegue transformar um operador no outro se você estiver tentando, com Choi ou com o Steenspring, definir o mesmo mapa, certo? O mesmo mapa Epsilon. Então, a ideia geral é essa, né? Eu estou apresentando todo o formalismo do que está acontecendo, do que pode ser escrito. Né? Então, é mais fundamentado do ponto de vista é, matemático, né? É isso, no final das contas é esse o ponto. Eu não sei se isso responde a sua pergunta. Mas perceba, eu estou tentando definir aqui o, o que tá, o que que a gente está fazendo. É, alguém, só eu aproveitei, eu olhei aqui no bate-papo. É... O Lucas escreveu, Simone Severini, era nesse Simone Severini que eu estava pensando, mas era o, o outro, o Alessio Serafini, troquei o nome. É... Tá bom, maravilha. Ah, bom, vamos aqui, temos duas perguntas que apareceram. Primeiro. O Marcos pergunta, professor, quando eu li um pouco sobre esse tema no Nielsen Shuang, no é, pelo que me lembro, é, ele utiliza a, o a igual ao b. Isso seria muito restritivo? É um pouco restritivo, é, mas eu vou responder de uma maneira que não é uma resposta, tá, Marcos? Assim, é restritivo, mas a gente usa. A gente usa o a igual ao b. Ele, a restrição é a seguinte, porque é, pressupõe que a ação do operador à direita no teu estado ele é igual é, tem uma estrutura igual ao operador que vai atuar pela esquerda isso nem sempre é verdade é, existem algumas situações físicas em que você, os seus operadores é, a estrutura dos seus operadores eles não são diagonalizáveis eles são o que a gente chama de bloco diagonalizáveis e quando a gente trata de sistemas que são bloco diagonalizáveis, né, sobretudo os operadores, é, o que acontece é que o que atua pela direita não é igual ao que atua pela esquerda. Então, nem sempre A vai ser igual a B. Certo? Então, aqui eu não estava tá, não contando, mas no fundo é isso. É para a gente ter essa liberdade, né, que aqui, eu, aqui quando eu falei da vetorização, né, só para mostrar. Aqui, né? do, da matriz de e percebam, existe aqui ó, um esquerda e um direito, né? left e right. Né? É, justamente porque o que está atuando aqui, o operador que aparece aqui, lembra que isso é a vetorização de um operador né? é, que está aparecendo aqui para o mapa Epsilon não é equivalente ao que aparece do lado de cá para o mapa E. Porque justamente guarda a ressalva aí. De que essa ação vai te dar um, uma matriz que não é diagonal, mas sim bloco diagonal numa determinada base. Tá? É, não é que A igual a B seja restritivo, mas é que eu estou querendo permitir mais coisas ainda acontecer. Tá? Não sei se isso te responde, Marco. O Nicolas pede para. Você poderia explicar novamente o que é o L2. Atuando do H1 H1. Cadê o L2? Vamos voltar aqui. Ó. Ó, essa é a operação. É esse espaço é onde está definido esse mapa que está aqui. Certo? Esse mapa que está aqui. Ó. Cadê? Deixa eu voltar um pouquinho. Então, essa é, o, é onde o L2, Nicolas, você pode pensar o seguinte: o que quer que isso seja é onde esse mapa vive. Certo? Ele vai ser um espaço que vai guardar essas propriedades de que ele constrói um mapa que tipicamente vai manipular um estado. E no nosso caso, esse estado é um subespaço de um espaço maior. Tá bom? Então, isso aqui é definição de onde há a ação desse mapa aqui, tá? Eu não estou escrevendo algebricamente como significa, o que, que significa isso? porque para fazer e acabar ficando um pouco restritivo é dar um exemplo muito característico sobre o, por exemplo, é, qubit, né? o que, é que significaria um mapa desse no qubit. Eu optei por não fazer, mas é um exemplo que se pode trabalhar, né? o que, é que significa esse mapa que atua num qubit? Perceba, esse mapa ele tem uma representação de Kraus e aí é, você pode usar todas essas outras definições para construir o efeito desse mapa. Tá bom? Mas foi uma opção que eu fiz aqui por não, não dar nenhum exemplo, né, na hora de preparar, porque senão eu ia me alongar muito. O Lucas pergun pergunta aqui, poderia explicar novamente o Eastin Spring? Vamos lá. O Eastin Spring é Cadê? Ele? Acho que eu já passei. Não, está aqui. O Steam Spring é o seguinte, é, Lucas. Vamos imaginar o seguinte: para te dar um mapa mental. É, que você tem um estado físico inicial. Certo? E você tem. Você pode associar, a, você quer a ação de um mapa nesse teu estado físico inicial. Maravilha. O que você quer saber é como calcular isso. Então você pega e diz, olha, eu vou combinar com o meu estado físico, meu estado inicial, um outro sistema. Um outro sistema físico, o E aí eu vou estudar não a ação do mapa no meu estado físico original, mas a ação de um outro mapa equivalente nesse espaço estendido. Certo? Nesse espaço estendido. E aí. O que eu faço? Atuo o mapa nesse espaço estendido e é, tomo o traço sobre os graus de liberdade desse meu subsistema. Tá? O que vai sair no final é a ação do mapa sobre o meu espaço original. Eu estou falando isso, deixa eu ver se eu acho uma coisa aqui, só um minuto umas notas de aula que eu tenho, de um outro curso. Que eu ofereci e que tem uma imagem boa para justificar isso. Eu mostro você para logo de primeiro eu achar, o que é sempre muito difícil, né? A gente achar de primeiro. Só um minutinho, gente, desculpa. Mas é que eu, eu agora, tudo isso que está sendo falado aqui, eu me lembrei dessa imagem, eu acho que ela vai ajudar. Tá aqui. Eu vou trocar, vou interromper o meu compartilhamento e vou compartilhar outra tela. Isso aqui. Cadê? Vocês estão conseguindo ver? Ah, tá aqui embaixo. Isso. Estão conseguindo ver esse desenho que tem um um pontilhadinho, uma caixa com o UAB. Vocês estão vendo isso? Positivo. Tá, maravilha. Então, é, para responder o que o Lucas disse, é, esse aqui é um exemplo muito bom. Perceba, Lucas, é o seguinte. O meu estado inicial é esse psi. E o meu estado final vai ser esse psi Y. É, o que você tem acesso a esse e esse? Como que você vai explicar a transformação do psi no psi y? A maneira de você explicar essa transformação é dizer o seguinte, você vai pegar um outro estado, combinar com o psi, então aí a gente olha para dentro desse pontilhadinho aqui, que você pode imaginar que é a, é a maneira como você está lidando com o problema. Tá? Então o experimento de, te, de ser parte desse chega nesse. Você quer escrever uma transformação. O que o Steenspring está fazendo, no final das contas, é uma coisa muito parecida com isso. Então é: você pega o seu estado inicial, combina com um estado qualquer, de uma dimensão que você conheça, e atua conjuntamente nos dois uma operação. Aqui, escolhida ser uma operação unitária, porque o que a gente está dizendo é o seguinte: nessa linha, a gente tinha um subespaço de uma dimensão qualquer é... e que sabemos que se a gente combinar com a dimensão certa desse outro estado aqui os dois graus esses graus de liberdade vão ser o, o sistema total e aí a gente pode atuar uma operação unitária nele e aí o que o Stine spring diz para a gente é o seguinte é, essa transformação vai ser aqui se você condicionar a uma medida na ancila, isso aqui é uma medida na ancila, uma medição na ancila, né? então perceba, você faz a transformação unitária nos dois em conjunto. É uma que pega os dois subsistemas. E logo em seguida, uma medição na ancila, o que sai é o teu estado Y, tá? Então é isso. Tá bom, Lucas? Você quer falar, Lucas? A gente abre o seu microfone você pode falar. Eu acabei de mandar essa mensagem para ele também. Tá, obrigado. Paulo. É... Vou liberar ele, tá? Tá bom, claro. Lucas. Oi, é, mais fácil na conversa. É. Entendi, sim. Entendi. Você faz uma medida, é na medida que você faz a transformação do seu estado. É, não, eu faço a transformação no estado conjunto, ah, tá. seguido de uma medição num subsistema. É. E você recebe informação na medida do estado Y? Fica condicionado. Então, o teu é. estado final fica condicionado ao tipo de medida. É sim, mas, por exemplo, você... Todo estado vai ser, você vai ter opção, a informação total do seu estado quando você mediu. mas você tem uma informação a mais quando você... Não, não a mais, ou ante, antecipadamente você mediu o Y descobriu o que ele é, ou não? Não, então, você faz essa medida projetiva no Y, toma o traço parcial sobre esse grau de liberdade, e aí perceba, como a ah, medida tá. perturba o estado, né? você mediu isso aqui, eu vou, perceba, se isso aqui é uma operação unitária conjunta, o que vai ter aqui no final das contas não é mais um estado separável combinado com uma operação tensorial que tem uhum, que tá aqui, uhum. vai ser uma transformação que vai gerar, por exemplo, um estado emaranhado. E aí, quando você fizer uma medição no subsistema, o que vai acontecer é sobrar alguma coisa diferente para aquele teu sistema original. Tá. E esse pontilhado aqui significa o seguinte: esse grau de liberdade que eu coloquei aqui, eu coloquei na mão e eu vou traçar ele no final, entendeu? Uhum. E Entendi. aí Entendi. Esse é o Steen Spring. O Stine Spring ainda tem uma outra coisa mais interessante, que é a seguinte. Eu tô percebendo, eu aqui propus uma medição em cima do grau de liberdade extra que eu coloquei. Mas lembra que quando eu falei do Steen Spring, eu falei o seguinte: é uma operação de isometria e eu não preciso ter a dimensão do estado de entrada sendo igual à dimensão do estado de saída? Sim. Eu vou te dar um outro exemplo. Eu poderia entrar aqui com esse psi, como esse pontilhado aqui é uma caixa preta, no final das contas, você não sabe o que está acontecendo lá dentro, você está tentando é, descrever né, o que você tem acesso do ponto de vista experimental a é esse estado aqui e esse estado aqui. O que você pode dizer é o seguinte: que essa medição não, não vai ser feita no, no, no grau de liberdade extra que você colocou, ela vai ser feita aqui. Ó. E o que você vai receber no final é informação ah. sobre, o grau de, sobre o grau de liberdade extra. Entendi. Ah, então nota, olha só que coisa interessante. A gente pode começar com o estado de um qubit aqui, dimensão 2. Incluirmos aqui um quiltrit, dimensão 3. Fazemos a medida na dimensão, no estado de dimensão 2. E o que sai para a gente é um estado de dimensão 3. Então, percebam, o teu estado de input tinha dimensão 2 e o teu estado de saída tem dimensão 3. Por isso que não precisa ser no, no, no Steam uhum. Spring. No Spring, é como você escreve o que está dentro desse pontilhado que você vê aqui. É um teorema que garante como você escreve isso. Aqui é um desenho simples, tá? Pode ser algo muito mais complicado que isso. Eu falei do qubit sair quiltrit, mas poderia entrar um quiltrit e sair um qubit. Entendeu? É um Aumenta ou uhum. diminui o posto da tua matriz como você queira. Tá? Tá. Obrigado. Ficou claro a, a, o que, que é o Steam Spring, né? Assim, eu devia ficou, ter feito esse quando eu comecei a te responder, eu, me... eu logo lembrei desse desenho aqui. É, ele, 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 é, ele é muito bom. <laughs> Ilustra, é. Maravilha. Beleza. Vamos voltar lá para a nossa... nossa apresentação. Aqui. Então, tá bom. O Steam Spring é isso. Tem alguma. Pergunta, alguma outra coisa lá no... Não. Aqui. Tá, ah, apareceu mais uma pergunta. Guilherme pergunta, Diogo, quando você comentou que a representação de Kraus não é única, se refere se refere a uma dependência, uma dependência de base? Sim, uma dependência de base também, é porque quando você faz essa transformação na base, você muda os coeficientes do cooperador de Kraus, você chega numa outra representação de Kraus. Então, um exemplo muito bom para pensar nessa transformação que gera a dependência tem a ver com a dependência de base. É, quando você define o que é um, um, uma, um operador de Caos para o modelo de decaimento de fase, que é o phase dumping, e você percebe que aquilo ali não é o mais geral possível, você faz uma transformação e reescreve esse modelo com, em termos das matrizes, de, a matriz identidade e a matriz de Pauli sigma Z. Então, E aí ele fica evidente do que está acontecendo ali no seu sistema. Então, mas tem a ver com a transformação da base, sim. Guilherme. Vamos lá. Então, a proposição 3 que a gente tem aqui nos diz o seguinte: tem um mapa, tem a representação de Steenspring, tem a representação de Krauss e tem a matriz de Choi. Todos eles têm que ser equivalentes, certo? É, para qualquer mapa, você pode usar qualquer uma dessas representações para descrever ele. Fica a gosto do freguês. Que se vai usar Choice, Spring Springle, Krauss. Usualmente, quando as pessoas estão pensando em dinâmica de sistemas abertos, é, as pessoas tipicamente partem de uma definição dos operadores de Kraus, tá? E aí usam os operadores de Krauss. É, todo mundo faz isso, é muito comum. Eu já fiz diversas vezes, com, ensinei isso para os meus estudantes em orientação, né? Enfim, é, a gente usa muito isso. Mas existem outras formas de você lidar com o problema, né? Por exemplo, o Spring. Como que seria importante usar o Spring? Quando você não conhece o mapa. E você quer modelar um experimento, tal como eu mostrei essa imagem ainda há pouco aqui para vocês. É... Eu quero modelar um experimento. Então, você pressupõe uma operação unitária que você conhece e faz um processo que chama purificação. certo E com esse processo, você consegue construir a ação daquele, daquele mapa Y. Então, e às vezes pode ser que você não consiga. Para descrever um experimento, né? Porque no final das contas é o seguinte, gente, a gente está aqui falando de um monte de proposição, teorema, etc. e tal, mas física é uma ciência experimental, certo? Então não adianta a gente ficar inventando um milhão de coisas que ninguém consegue fazer isso no laboratório. Então, essa é a minha visão operacional da, de fazer física. É e aí tem que ter conexão com essa realidade, com a realidade física experimental. Então, às vezes não dá para você definir um Kraus, mas você pode usar uma representação de um mapa e usar a Stinespring. Ou você consegue construir um, uma matriz de Choi porque você consegue expandir e combinar com uma operação identidade e, e aí calcular o que você precisa, certo? É, a maneira de resumir essa última proposição é essa figurinha, né? que é muito parecida com a figura que está no anúncio do curso. Né? E esse é o mistério, no final das contas: né? se tudo funciona, qualquer uma dessas transformações pode ser feita. Mas aí vem uma coisa muito interessante: né? que Choi tem representação de Kraus e Kraus no Choi, Steam Spring no Kraus e Kraus no Steam Spring, mas Choi no Steam Spring não acontece. Não é óbvio como fazer isso. Compreende? Então, no final das contas, a mensagem que eu estou dando para vocês aqui é que essas três representações são equivalentes desde que você tenha o, o Krauss. Né? Então, esses mapas, né? esses objetos que transformam os estados, eles é, podem ser escritos de qualquer uma das três maneiras. E vou colocar com alguma ressalva aqui a priori, né? a priori, o processo físico tem que estar muito bem definido, né? a priori porque, enfim, você tem que estudar a validade dessa, dessa minha afirmação, né? É, so, existe algumas sutilezas e mais para o final desses slides, né, que não vai ser hoje, mas amanhã vocês vão ver, existem sutilezas que precisam ser estudadas e aí é onde vai entrar minhas especulações, né? sobre coisas que eu pensei ao longo é, de, de, de trabalhos que fiz, enfim. É, então tem uma outra coisa interessante, né, que aqui quando a gente pensa no mapa e no Choi, né, é, que justamente tem a ver com a, a possibilidade de você inverter, né. Eu tinha falado isso antes, né? Você tinha um teorema que nós mostramos aqui, né. Então, a gente tem a partir do mapa constrói, constrói a matriz de Choi e estuda o que acontece com o sistema físico, mas também, a partir da matriz de Shoei, a gente consegue reobter, recuperar o mapa, né? Então, isso é uma ressalva importante para o que a gente está falando, né? Isso que está aqui não está descrito nessa outra imagem aqui em cima, tá? Então, vamos supor, né, um, uma coisa bastante importante para a gente, que é a composição de mapas, né? Que nós temos um mapa F e um mapa Y, que a composição nos dá um mapa G. Então, se esses dois são mapas lineares, então a, a composição deles também é um mapa linear. Tá? E se existe um mapa linear, a matriz de Choi pode ser escrita para o G. E ela pode ser, não é óbvio, não é uma maneira simples mas ele é uma pode ser escrita como uma função do das matrizes de choi de cada um desses mapas aqui tá essa história da combinação de mapas é algo extremamente importante extremamente importante eu queria destacar um problema que tem na literatura que eu particularmente acho encantador que é o seguinte é, existem canais que são canais chamados de é, Entanglement breaking, certo? O que é um entanglement breaking? Né? Então, é... o que acontece é o seguinte: nós vimos aquela regra da positividade. Né? Então, eu disse aqui no início, né, e tivemos uma conversa, de que o mapa deve manter a positividade, ou seja, alto valores positivos. Mas uma maneira da gente sinalizar a existência de um eu vou falar isso por aqui, daqui a pouco. É usar um mapa chamado transformação parcial, transposta parcial, aliás, é, em que você faz a operação de transposição não no sistema inteiro, mas num subespaço somente. Se, bom, sabe, é sabido da teoria de matriz, da análise matricial, que essa transformação não é para influenciar nos autovalores. É, no tipo de alto valor que você vai ter, né? então se os autovalores valores são todos positivos semi-definidos, né, vão te levar a matrizes positivas semi-definidas. Em geral, a transposição é, não é, é essa transposição parcial, também te levaria a alto valores maior ou igual a zero, né? numa matriz hermitiana que, de, que é positiva semi-definida. Então, enfim. Mas existe uma ressalva muito importante que foi feita na literatura por um pesquisador chamado Asher Pérez, em que isso da transposição parcial, ou seja, você fazer a transposta num subespaço, pode te levar a autovalores negativos se houver emaranhamento. Certo? E depois esse conceito foi estendido para o que. É, pela família Horodek, que é uma família extremamente importante em informação quântica. E eu tenho um artigo de revisão sobre teoria de maneiramento que é maravilhoso. É, eles estenderam e isso virou o critério de Pérez-Horodek, é, que no final das contas todo mundo chama como critério PPT, que é Partial Positive Transpose, a sigla para isso. Então, se você fizer a transposição parcial, né, é, você pode quebrar a positividade da do estado físico, ou seja, você tem alto valor negativo. Bom, pois bem, quando eu falo de composição de estados, é isso que eu queria destacar aqui. Tem um ponto interessantíssimo que é o seguinte: os mapas a priori, é, quando atuam no estado, eles levam estados positivos em estados positivos. Tudo bem. Mas existe uma condição que ninguém entende exatamente por quê. É, existem alguns exemplos já dados, né, mas ainda nada muito geral, que é o seguinte: pegue um estado, um mapa que seja um mapa PPT. O que é, que é um mapa PPT? Que leva estados positivos em positivos, ou seja, não faz aparecer alto valor é, negativo. Certo? É um mapa PPT. Então, maravilha. Então pegue um mapa PPT e atue no estado atua em seguida, ou seja, faça uma composição com outro mapa PPT, que também em tese pegaria estados positivos e leva em estados positivos, certo? Então, o que, que eu estou fazendo? Pega um estado que é positivo, atua um mapa, ele se torna um estado positivo. Pega outro mapa, atua nesse novo estado positivo, o que, que a gente esperaria? Leva-se leva por um estado positivo. E aí entram os tais do entanglement breaking channels, que é isso nem sempre é verdade. A ação do segundo mapa que é que manteria a positividade, ele quebra a positividade do, do, do sistema. Então, isso é uma maneira de ver esse problema. Então, que é que eles chamam de PPT2 também, que é quando você atua dois mapas que em tese, a priori, eles te mantêm a estrutura de não existência de mananhamento, ou seja, de a positividade do mapa, né, do estado é mantida mas eh, o estado final não é positivo. E aí isso é um problema em aberto, por isso que eu botei essa coisa aqui da composição de mapas em vermelho, inclusive, porque é justamente existe discussões disso a partir de matrizes de Choi. E é justamente nessa, nessa maneira de escrever a matriz de Choi em função das matrizes de Choi originais dos mapas, isso é, não é óbvio, enfim, tem uma série de discussões nesse caminho. Tá? Então, para aqueles que tiverem interesse, deixo a dica de leitura sobre isso. Recentemente apareceu no arcaí um artigo justamente é, revisitando esse problema e, e comentando, né? So, recentemente, eu digo, semana passada, alguma coisa assim, tá? Tá bom. Já fiz as minhas especulações e considerações sobre temas atuais do que está rolando nesse, nessa linha né, de trabalho. Ah, por enquanto né? eu vou fazer mais para frente outras coisas então aqui é, mapas que preservam traço tem um super operador e ele preserva traço se o, pego o operador o estado original calculo traço pego o estado final calculo traço e eu tenho o mesmo valor é, isso é ótimo né então preserva traço isso é uma maravilha aí existe o seguinte nessas diferentes representações dizer que um sistema um mapa preserva traço significa é, esses quatro equivalências que estão tá aqui significa mapa preserva traço na representação da representação de Choi o traço num dos subsistemas vai dar identidade no outro subsistema na representação de Krauss, é, eu posso usar a propriedade cíclica do. Se eu tomar o traço disso aqui, é tomar o traço desse objeto que está do lado de cá, no né? somatório. Enfim, o somatório está de dentro do traço. E aí eu vou ter a i x b i dagger. Posso usar a propriedade cíclica do traço. E para que seja preserve traço, eu tenho que ter que essa combinação. Isso é uma condição importantíssima para a definição dos operadores de Kraus. O somatório no b i dagger vai ter que nos dar a identidade no subespaço que ficou, tá bom? E no StineSpring, spring, de novo, olhando para cá, também tem que ter a propriedade cíclica do traço. Usa, também vou usar a propriedade cíclica do traço para definir a identidade no outro subsistema, tá? Então, eu vou dizer o seguinte: o um mapa que preserva traço é um mapa que vai ter que obedecer uma dessas três condições. Né? Essa condição aqui é importantíssima para os operadores de campo. Há uma pergunta aqui. Vamos ver essa pergunta o Rubens pergunta professor qual o índice desses traços aí na tela desses aqui Rubens que você está falando esse aqui é, eu estou querendo destacar o seguinte lembra que aqui ó, é um put o, o o super super operador atua num estado de entrada que vive nesse espaço e nos dá um, um estado de saída que vive nesse espaço então eu estou olhando para cá, esse é o estado de input, então o traço é feito no espaço de input. Esse aqui, que é o, o sigma, o, o E atuando no no Y atuando no X, né? ele vai ser o estado de saída, e aí é, então o traço no estado de saída, tá? Alguém ah, não precisa do áudio, tá bom. Maravilha. Vou olhar o chat ali. Tá bom. Então é isso. É então vamos lá, né? Que. Proposição vem aí, né? que a composição de mapas que preservam traço é um mapa que preserva traço. Enfim, baseado naquele teorema dizendo que todo mundo é equivalente, preserva traço. Então, mapas que preservam hermiticidade, que é uma propriedade importante para a gente, dados nossos operadores densidade. Então, um operador que preserva épsilon que preserva hermiticidade, leva operadores hermitianos em operadores hermitianos certo então surge daí a proposição que diz que é bom qualquer um desses quatro aqui é vai significar a mesma coisa né? dependendo da representação onde você é, esteja tratando o que, o que a gente quer é que estados físicos sejam mapeados em estados físicos então se o Epson preserva a hermeticidade. Significa que isso aqui vai ter que ser verdade. Significa que no Choi isso aqui vai ser verdade. Significa que no Kraus isso aqui vai ser verdade. Tá bom? Vamos para outra proposição. Né? Que a composição de mapas que preservam a hermeticidade é um mapa que preserva a hermeticidade. Tá bom. E aí vem a história do positivo que eu tinha falado para vocês. Então, um superador, superoperador ele é positivo, se leva a operadores positivos semidefinidos e em operadores positivos semidefinidos. Certo? É... E esse, né? Aí tem a questão da né Então, se os nossos mapas positivos, nossos mapas positivos semidefinidos, eles são hermitianos Então... É... Isso aqui também significa que vai preservar a hermeticidade. Tá? Então a gente vem é, e diz o seguinte: na, na, na representação, usando a matriz de Choi né, para mapas positivos, a gente tem que essa matriz ela tem que ser bloco positiva. O que, que significa bloco positiva? É que se eu pegar um se separável e eu vou olhar para um, uma parte dessa minha matriz nessa parte ela é positiva então isso é uma condição importantíssima quando a gente pensa na matriz de Schott, tá? é que a gente não vai olhar para a matriz inteira ser positiva mas ela ser bloco positiva certo então é justamente aquela a ideia do bloco diagonal onde a matriz não é diagonalizável no final do dia né? Tá bom? E aí a gente vem com essa composição de mapas positivos é um mapa positivo. Aí eu já dei um contra-exemplo, né? por isso que eu falei da composição dos mapas. Hoje se discute como é que surge esses mapas que... É, eu não sei traduzir isso de uma maneira é, coerente, que é entanglement breaking channels. É, enfim. O primeiro artigo que eu me lembro desses tem três autores, eu acho que o primeiro é o Vern Poulsen, a Mary Beth sky e tem acho que o André Winter é o terceiro autor. Não me lembro exatamente, mas é onde eles propõem essa essa definição do Entanglement Breaking Channels. É... Então, vamos olhar para o seguinte. Proposição que a gente vai ter aqui. É... Que se o Y é um mapa que preserva traço, e o um mapa positivo, ele vai ser um mapa positivo se somente se isso aqui acontecer. Olha só que interessante. O que, que isso aqui está dizendo para a gente? Calcule a norma 1 do estado original. Atue o mapa no estado original e calcule a norma 1 desse estado o que nós estamos vendo é que o valor da norma 1 do estado final tem que ser menor ou no máximo igual ao valor da norma 1 no estado inicial. Por que o igual? O igual vai ser quando esse mapa for a identidade, ou seja, você não mudou nada. Ou alguma operação que vai preservar o seu estado, né? Envolve aquelas coisas da simetria que eu comentei mais cedo. Mas aqui o que a gente está vendo é que tipicamente uma ação de um mapa vai diminuir o valor da norma 1 do estado original, tá? Então vamos ver aqui, surgiu uma pergunta. Lauro pergunta: essa questão dos canais de quebra de banhamento tem consequência em quais sistemas físicos reais Qualquer sistema, por exemplo, de dois níveis, se você fizer combinação, né? e aí enfim é, qualquer sistema que seja importante a preservação da informação em por exemplo canais de comunicação né? e aí você tem essa quebra esse é aqui você escreveu Lauro, canais de quebra de emaranhamento, eu tenho a tendência de traduzir desse jeito mas sabe quando você traduz alguma coisa e parece que a tua tradução está faltando o significado eu depois de muito ler sobre esse Sobre esse problema, eu acho que essa não é uma boa tradução, mas é por isso que eu sempre chamo de Entanglement Breaking Channels. Mas é, enfim. Mas qualquer sistema de dois níveis, no final das contas, em que isso atue, que você precisaria da preservação da informação nesse sistema. Não, não vou te dar um exemplo é, assim, que isso possa acontecer. Mas imagine que você queira fazer uma comunicação por um canal um canal, ou seja uma transformação do estado. Você queira pegar um estado de um sistema físico, sei um fóton, né? Que você vai olhar. Quando aí eu falo o qubit, quando a gente olha para o fóton, é a partir da polarização, né? Esquerda, e direita, né? Não é o spin. Né? Você usa um sistema de dois níveis. E e aí o que você vê, se você tem uma combinação disso, né? De estados fotônicos, né? E você vai precisar que aquela propriedade física seja mantida. O que, que aconteceu ali? Você né? codificou alguma informação que, que precisaria. Né? Então, as consequências poderiam poder ser graves. Né? O Lauro continua aqui de justo, por isso coloquei as aspas. Né? <laughs> é, mas entendi a ideia. É em computadores quânticos, onde os sistemas de nível são rele sistemas de dois níveis são re relevantíssimos. Isso poderia ter consequências graves, quais? Poderia, poderia ser. Se você pensar num protocolo de transformação e o estado final for útil para alguma computação, digamos assim, você codificou o estado original e, e é um estado positivo. Você precisa fazer uma sequência de transformações nele para que e que sejam transformações específicas para que o estado final seja um um estado que vai te dizer, sei lá, sim, a resposta do teu protocolo é sim, ou é, conseguiu salvar seu equipamento, ou salvar o seu, sua informação no equipamento, né? ou sei lá, né? alguma coisa assim. É, então, você aperta um botão, codificou aquela informação, duas transformações acontecem sobre aquele estado para ser comunicado. E aí tem essa quebra, o que acontece é que no final você não vai ter certeza da informação que chegou, né? Então é, tinha um, um professor aqui no Instituto, já mais velho, já aposentado, em que ele dizia uma frase que se tornou lendária aqui no Instituto, é, que em processos físicos, né, Você, ele falava esse exemplo, achava né, que era engraçado. Ele dizia assim: você está trabalhando com processos físicos, você quer entender como é que as coisas estão funcionando. Se o processo físico dá errado, você mata o astronauta, né, cara? Então, é, essencialmente, é isso. O astronauta está em uma situação limítrofe lá no espaço. Se você quer comunicar alguma coisa para ele, a resposta era para chegar sim. Chegou um não, você mata o sujeito. Então, é, no fundo, é isso que eu quero te dizer. Né? Pensando em, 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 como, em como tentar conjecturar essa, esse problema. Né? Porque, às vezes, eu, eu, particularmente, vivo tanto nesse mundo da abstração dos canais que eu esqueço de dar conseguir dar um bom exemplo. E o Lauro fala, comenta mais uma vez: justo, é, é uma problemática. Como Tem como resolver isso ou garantir que podemos evitar? Então, esse é o problema da literatura atual tentar entender por que, que isso acontece. Né? Por que, que a comp composição de mapas pode gerar esses entanglement breaking channels? É, o por que, que esses mapas PPT2, que é o que eles chamam, é, por que, que isso por que, que isso existe? né? O que está acontecendo ali? Então, ninguém tem uma resposta concreta para todo exemplo tem coisas pontuais que andaram surgindo de resolvendo para casos específicos entendeu beleza de nada então vamos lá agora entra um ponto importantíssimo né? que é o seguinte que tá, tem tudo a ver com esses, essas discussões sobre positividade quebrar positividade enfim é, quando a gente olha para tudo isso que eu falei aqui faz sentido dizer que esses é, super operadores lineares positivos que preservam traço né eles deviam de garantir que tudo é uma maravilha, tudo funciona bem, que, enfim, né, os estados quânticos são transformados em estados quânticos. Mas é, existe um ponto que é importante, e, de novo, está vinculado com essa quebra que eu falei do PPT2, que é a positividade não é suficiente para garantir a, que estados físicos são levados em estados físicos. É, não é sozinha, ela não é suficiente. A gente tem que lançar a mão de uma outra característica que a gente chama de completa positividade. Então, para a gente pegar um estado é, positivo semi-definido e levar ele num estado positivo semidefinido, definido a gente tem que ter não que o mapa seja somente de preservar traço é, positivo, ele tem que ser completamente positivo, que é o tipo de mapa que a gente é uma sigla a partir da, da expressão em inglês que é o complete positive trace preserving maps, que é mapas positi completamente positivos que preservam traço, é mapas CPTP, tá? Por quê? Porque se eu pego um mapa e faço uma composição com a identidade e atuo num estado composto separável, existe a possibilidade de eu nisso violar esse critério da do PPT, do completa positividade que eu vinha falando para vocês. Certo? Eu posso gerar emaranhamento, ou seja, eu posso com isso ter alto valor negativo. Então eu posso partir de mapas positivos uh, semidefinidos e não ir para mapas positivos semidefinidos. Tá bom? Então. A gente está agora estendendo, elaborando um pouco mais esse conceito que eu vinha discutindo com vocês. O exemplo, é esse mapeamento de transposição que eu vinha falando, né, que é nota o seguinte, isso aqui esse exemplo eu acho bem bacana que é, isso aqui é, é existência de emaranhamento, que é o critério parte o positivo transpose, né? que é o PPT. Pega um estado de um sistema de duas dimensões, um qubit, e ele é dado por essa matriz que está aqui. Se eu fizer a transposição, a transposição a transposta né, nessa minha matriz, essencialmente, eu troco linha por coluna. Né? Então, o um B e o um C aqui é trocam. Né? Maravilha. Cansamos de ver isso ao longo da nossa vida. Sabemos muito bem fazer essa transposição. Agora, é, bom, nota aqui né, que esse mapa da transposição, de novo, eu falo aqui, ele é positivo, é, não muda o traço, e o determinante da matriz de entrada... Que dá os autovalores, é, não é alterado. Certo? E a característica de positivo semidefinido da matriz continua sendo mantida. Tá bom? Agora, se o meu estado original for uma composição dessa forma, certo? Se o meu estado original for desse tipo, essa matriz aqui, ó. Né, que eu represento dessa matriz, então, que eu tenho. Percebam, eu tinha aqui uma matriz 2 por 2, igual a uma matriz 4 por 4. São dois qubits. E esse estado é um estado emaranhado. Se eu pegar e atuar esse mapa de transposição de um qubit nesse conjunto, nesse estado de dois qubits, o que acontece é o seguinte, percebam. Estou fazendo aqui o seguinte: ó, transposição de um qubit tensorizada com a identidade no espaço do outro qubit. Tá? Se eu pegar e fizer atuar isso aqui naquela matriz, o que vai acontecer é o seguinte: vai aparecer um alto valor menos meio. Esse é o critério do é, partial positive transpose para testar a existência de um Esse critério tem validade, não é para qualquer dimensão que isso vai valer, dos subespaços. Tá? Isso tem algumas validades aí importantes. Mas o que é importante, o que, que a gente pode destacar é. Aparecer exatamente esse alto-valor negativo aqui, e aí é o seguinte: acabou, né? Como é que eu vou poder descrever esse negócio? Esse é um tipo de mapa que é ele é importante para a gente, né? Ou seja, porque esse mapa original ele é positivo, ele leva estados positivos sendo definidos em estados positivos sendo definidos, mas essa composição aqui não. Certo? Dependendo do estado inicial. Então, como é que a gente lida com essa, com essa questão? Né? Como é que a gente vai lidar com isso? A gente vai dizer o seguinte: vamos olhar para essa coisa do emaranhamento, vamos nos inspirar nessa ideia do que eu falei aqui sobre o emaranhamento. Eu vou olhar para um mapa qualquer que tensorizado com a identidade aí parece eu botei esse asterisco aqui esse k porque eu estou querendo dizer o seguinte ó, aqui ó, embaixo no pé do slide é a identidade no k é equivalente à identidade num sistema de dois de complexo de k isso aqui, isso aqui é um k, k partículas extras tá então isso aqui atua no que a gente no, é, atua no nosso sistema de interesse, e esse aqui atua nos K outros que nós não nos interessamos, tá bom? Então, o que a gente vai ter que exigir é que esse combinado, esse, essa composição seja positiva para qualquer K pertencente a N, tá? Se a gente conseguir mostrar isso, aí o mapa vira completamente positivo. Há uma pergunta aqui, vamos lá. Qual, o Rubens pergunta, qual a implicação física de um alto valor negativo? A implicação física é que o teu estado original é emaranhado. Tá? Rubens? Então isso é isso esse critério PPT, ele é um critério para testar a existência de emaranhamento no estado original. Também pode ser pensado nesse esse mapa, né, que eu olhei aqui, né, o, é, ele ele nos dá a a existência, você pode dizer assim, olha, então no estado que eu atuei existe emaranhamento. E aí, emaranhamento é recurso para protocolos de, de transformação, de, de, de processamento de informação quântica. Entendeu? Ah, professor, consegue me ouvir? Oi? Sim. É, mas isso é um se somente se? Dependendo da dimensão, sim. Ah, então, tem casos que, mesmo o estado emaranhado, o alto valor vai ser positivo? Positivo, vai. Esse, esse, esse caso é verdade... Se o, o subespaço estiver em dimensão 2 por 2 ou 2 por 3, porque é, eu falei do Pérez e falei do Rodek porque foi isso a contribuição. Pérez apresenta esse método do alto valor negativo na transposição parcial. O que os Rodek fizeram foi estudar esse mapa e perceber que isso é uma condição. Esse si, somente si, se somente se acontece se você limitar o valor da dimensão nesse exemplo do transposição parcial. Tá? Se você uhum. for para a dimensão é, maior que isso, é condição necessária, mas não é suficiente para testar a existência de emaranhamento. Aí entra, né, quando você vai para essa condição necessária, mas não é suficiente, entra para um tipo de emaranhamento que o pessoal costuma chamar de bound entangled states, que aí você pode é, você pode manipular ele para ele se tornar um, um, um estado emaranhado mesmo que enfim isso também é uma, uma vertente de trabalho que existe na literatura mas isso aqui é verdade se for dois por dois ou dois por três tá é Entendi. verdade no sentido do se si, somente se si. Uhum. obrigado de nada então aqui ó se a gente conseguir exigir que esse mapa composto seja positivo a gente define que o mapa original ele é completamente positivo. Tá? É... Vamos olhar para esses mapas K positivos. Então, para todo K, né? e o K é o número, o tamanho, no fundo, é a dimensão da matriz identidade, né? do operador de identidade, identidade. Então, para todo K, pertencente aos naturais, né? o mapa é K positivo se esse mapa aqui for positivo tá e aí os mapas positivos é o exemplo onde o k é igual a 1 né? então é, é, no fundo você está olhando para um subsistema aqui né? e ele é positivo você aliás você só vai ter o teu sistema aqui né só o teu sistema não tem nenhum auxiliar é, a gente olha para uma proposição que vem, tem a ver com a matriz de Choi dos mapas k positivos né que é dizer que se fizermos essa extensão do epsilon, a matriz de Choi vai ser positiva, né? Vai ser completamente positiva se ela também for k bloco positivo. Ou seja, aquela mesma imposição da positividade pelos blocos tem que acontecer por bloco estendido por essa dimensão, por esse sistema k, né? Por essas identidades, né? E então a gente diz o seguinte: que um mapa completamente positivo é um mapa tal que a composição com essa identidade ela é positiva para todo o valor do K. Então, até aqui se faz para valores específicos do K, é, e aqui a gente pode ir para qualquer valor maior, é, qualquer valor do K dentro dos naturais. Né? É, enfim ponto importante, né, que tem a ver com as representações desses mapas completamente positivos, né, que é, é para esse mapa é epsilon aqui, ele, ele é completamente positivo se essa identidade tensorizada com é, é for positiva de tal maneira, né, que a dimensão desse objeto aqui vai ser o mínimo entre a dimensão de entrada e de saída é, a matriz de Shoy, ela é vai representar um epsilon completamente positivo se ela for positiva semidefinida. Os operadores de Kraus vão ter que ter essa cara, que a gente já viu algumas vezes, e no Steen Spring, essa maneira de escrever os operadores positivos. Aí lembra que alguém mais cedo falou assim: Ah, mas Diogo, eu vi lá no Nielsen que era A igual a B. Olha o que, que aconteceu aqui. A igual a B. Eu estou impondo essa outra restrição da completa positividade. Até então, eu não precisava. Mas, para falar de mapas completamente positivos, olha o que aconteceu na representação de Kraus, na representação de Steenspring. Eu não me lembro quem comentou isso. É, isso aqui é que, lá no, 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 no Nielsen, ele já está anunciando já desde o início de que essa propriedade vai ser importante mas perceba não precisava ter feito isso e podia ter lidado só com mapas positivos e depois ter mostrado o seguinte olha a positividade não como a gente fez aqui não é não é não é, não é suficiente a gente precisa de algo além tá? então essa é a ideia aqui tá bom então apareceu a restrição que é importante para levar estados físicos em estados físicos então tá bom Volto aqui, a composição de mapas completamente positiva é um mapa completamente positivo. Volto à definição lá do PPT que a gente vinha falando antes, né? repetindo exatamente essa coisa do da composição de mapas que tem acontecido, que o pessoal tem estudado hoje em dia na literatura. Tá, tá bom. É, aqui, né e comentando que essas representações de Krauss Stine e Stine-Spring não são únicas, elas são... É, são, pode-se dizer que elas são únicas, né, são os, os mapas, né, completamente positivos, são únicas, a menos de uma transformação unitária. Então, aí, aqui dá a, a equivalência de operadores de Kraus e operadores de Steenspring, né, que é, é eu posso fazer uma transformação unitária, né, eu tenho um operador unitário que faz essa transformação, como alguém também perguntou, sobre a mudança de base. No final das contas, é isso que acontece, né quando se dá esse, esse exemplo aqui tá a mesma coisa para o e ah, isso é uma coisa interessante né que é que todo mapa que preserva a hermeticidade pode ser escrito como a diferença de dois mapas completamente positivos né? então é, se você tem dois mapas completamente positivos uma, esse mapa preserva a hermeticidade tá bom é, o ponto é o seguinte: a partir daqui nós entramos na definição de canais quânticos, porque já temos tudo definido até CPTP. Nesse momento eu gostaria de parar e o restante apresentar para vocês amanhã, porque eu acho que eu já passei muita informação. É, enfim, E quem quiser perguntar, discutir, esse é o momento de fazer pergunta e entender melhor o que se passa aqui. Dúvida, gente. A gente depois amanhã continua no restante, e essa figura aqui, é a figura que caracteriza o nosso curso, né? Que eu botei como exemplo para o nosso curso. Aí nós vamos dar, ah, vamos discutir esse mapa, esse quadradinho aqui, esse diagramazinho aqui, que é bonitinho, enfim. Tudo isso. Mas até aqui, tudo claro? Simples, fácil de entender. Lucas, Professor, fala. diga, Lucas. É, é, eu tô, eu peguei esse curso para fazer porque eu tô querendo simular sistemas quânticos abertos em Python, né? Uhum. Aí, a dúvida que eu tenho é, é, o seguinte: como é que faz para eu, eu, descrever, por exemplo, a Miltoniana de um, de um reservatório quando está é... com sistema? Você não precisa para tratar disso. Isso aí que você está me perguntando tem a ver com a próxima a aula de equação vai estar tá muito evidente na aula de equação mestre. Ah, mas tá. você não precisa. Eu vou te dar, vou deixar dar um spoiler da minha própria aula aqui. <laughs> eu acho que mas não está aqui, está no final da outra. É... Você não, não no final da outra. Você não precisa disso. Você Peraí, rapidinho, deixa eu trocar o slide. Você está vendo o slide da equação mestre quântica aqui? Sim, sim. Então, vamos lá no final. Vou te dar o último slide. <laughs> é o seguinte, da, da outra aula. Então vamos fazer um spoiler. No final das contas é o seguinte: né? o que você está me dizendo é você quer simular sistemas quânticos abertos. Eu vou te dar dois exemplos. Esse aqui ó, é razoavelmente mais simples de entender. Perceba uhum. que o que a gente está que eu estou escrevendo aqui é o seguinte: existe um Hamiltoniano do meu sistema total, uhum. que é um qubit. Okay. O Hamiltoniano do banho e o Hamiltoniano do banho são sistemas bosônicos, tá? osciladores harmônicos. E há uma interação entre o nosso qubit e o sistema e o banho, dessa maneira. É uma interação específica, uma interação que, que leva a esse canal tipo phase dumping, o decaimento de fase. Poderia ser uma outra interação como esse aqui, que é um amplitude dumping. Em que há troca de energia, porque perceba, olha só a interação que está acontecendo aqui, né? Eu crio uma excitação no meu sistema, no meu qubit, e destruo uma no banho, né? E é o contrário. Aqui não. Aqui, a criação e a destruição de excitações do banho afetam só o elemento é, sigma Z, fora do sigma Z, né? No final das contas. Então uhum. vai mexer só na coerência. Tá? Então, o que é importante para simular sistemas quânticos abertos é saber como é, que você, como é que essa interação é feita. Existe uma maneira, e a gente discute isso, né? e essas expressões são as equações mestras, ou seja, são as equações de movimento para o sistema quântico aberto, É que é o seguinte, você vai para uma representação de interação. O que é a representação de interação? Você não observa mais o efeito dos termos livres do Hamiltoniano, do seu sistema e nem do banho. Você só olha para a interação entre eles, porque é essa interação que vai governar a dinâmica do seu sistema, certo? Porque vai permitir essa influência. Então, é, no final das contas, é, e, e esse tipo de equação mestre, essa equação de movimento, isso eu vou mostrar aqui, né? É, esse aqui é o slide que eu vou fazer isso. Vai ter uma associação com a representação de Kraus, a representação dos mapas, entende? E, a, e, e isso aqui é a, é a equivalência entre eles. Né? Então, essa isso aqui é um dia. No dia que eu vou falar sobre isso, que eu falo sobre isso, eu vou fazer várias especulações sobre esse coeficiente d. Né? Aqui, ó. Por exemplo, esses são os mapas. e Mas aqui está pressupondo que o mapa existe uma inversa, que nem sempre é verdade, não é uma verdade, óbvia. E a derivada disso tem a ver com o operador de Liouville, que é da, da equação média. Enfim. Se você quiser fazer essa simulação em Python, a minha sugestão é aquele quiz, quiz quit, quiz kit, Acho que é assim que fala. Quiz kit, que tem já é em Python e tem simulação de sistemas abertos. Tem o, alguns é, sistemas que estão na internet. Eu acho que é isso que o pessoal está falando aqui já no bate-papo. O que ah. eu uso é esse que eles falaram aí: o Qtip. Qtip, esse é outro. QuizKit e o Qtip são dois que funcionam muito bem. É, você lá pode olhar como é feito. Você pode, porque perceba, você poderia fazer. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Eu não coloquei, mas existe a maneira de você fazer já o operador de Krauss né, do, a relacionado a cada um deles e fazer simulação ou escrever equação é, de movimento. Né? E aí esses. esses são métodos importantes, né? Que são algo, é, bibliotecas importantes, né? Que é o que -tip um o tipo, mas de um jeito ou de outro eu tenho que descrever o tamanho do meu reservatório, não tem? Tem, tem. Ah, tá. Exato. Eu, eu acho que nesses nunca não utilizei, tá? Mas eu acho que nesses é, nessas bibliotecas isso deve ser informado, porque o tamanho do reservatório, desculpa, o tamanho do reservatório, né? ou seja, do número de partículas ou de graus de liberdade que você não quer observar, ele é extremamente importante para você considerar um sistema aberto, porque perceba: se você tem dois qubits, ou seja, um é o teu sistema e o outro é o teu reservatório, eles têm o mesmo tamanho, certo? dimensão de espaço de Hilbert. Então. O que, e eles, se eles interagirem, a informação de um é, vai ser vai ser levada para o outro e retorna, certo? Agora, se o ambiente tiver muitos mais graus, muito mais graus de liberdade do que o, o, o teu sistema original, o que vai acontecer é que a informação do teu sistema de interesse ela vai fluir para o ambiente e não volta, certo? E esse é o processo de decoerência quando a, a informação quântica, ou a característica quântica é removida do seu sistema por uma interação com o Mas Quando você fala assim que é muito maior, que seria o, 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 quantitativamente o que isso representa ser muito maior? É, o que é muito maior é sempre você precisa saber para o problema. É... Se eu tenho um sistema, sei lá, de três níveis, o que, que seria um, um banho muito maior? Então, você tem que analisar no processo de coerência. No sistema de três níveis, você tiver, sei lá, 10 a 23 partículas no banho, isso é muito maior, você entende? Mas você precisa dos 10 a 23? Entende? Entende? Ah, então, eu queria saber qual, qual que é o mínimo para eu considerar muito maior. É, isso é totalmente dependente do problema. Ah, é? É totalmente é dependente do problema que você está analisando, do que você quer fazer, né? Não, eu não vou, eu não, eu não conheço. Pode ser que exista. Eu não conheço um critério objetivo para definir isso, tá? Alguém que o... chegue e fale assim, olha, não, simplesmente toma esse número aqui ou essa condição como verdade, tá? Então, particularmente não conheço. O que eu conheço, é, sobretudo na hora de implementação de algoritmos, né? Ou seja, você vai implementar alguma coisa e quer calcular uma equação mestra, você precisa fazer testes de consistência. Então, por exemplo, nós estamos aqui analisando todas essas características dos mapas. Né? E aí eu disse para você que mapa tem que ser levar estado físico para estado físico. Então, ele tem que ser um mapa CPTP, que é completamente positivo, que preserva traço, a hermeticidade, enfim. Uhum. Tudo isso. Né? A hermeticidade está embutida na positividade, mas. É, você tem que ob, ob, é, ter todas essas condições. Né? Então, você faz o seguinte, você bota um sistema e bota um reservatório. Você, essas condições têm que ser válidas para o estado do seu sistema. Se você vai fazer isso com um reservatório de poucas partículas e de muitas, aí eu já não sei. Certo? Numericamente, pode surgir efeitos de flutuação que, e flutuação numérica, né? ou seja, do código computacional quando hum. não era para ter. É, enfim. para te dar um exemplo muito rudimentar. Tem um estudante que está no mestrado agora, uh, e o Caio, ele tá lidando com o problema do caminhante aleatório, só que do quântico, é o quantum walk. Uhum. E é o seguinte, existe, ele está lidando com o um problema 2D, e aí não dá para botar tamanho de rede brutalmente grande, porque computador nenhum aguenta, né? Não, não tem cluster para rodar isso. E como uhum. é que ele E aí se o que acontece é quando ele faz com Roda uma vez, você vê muita flutuação numérica, né? oscilação nos gráficos. Como é que ele supriu isso? Repetiu esse experimento numérico, muitas vezes tomou a média. Então fez a estatística do, do, do problema. E aí você vê que suaviza, porque esses, essas oscilações têm a ver justamente com essa coisa do erro numérico. Né? Porque tem limitação de tamanho na hora de fazer a simulação. Entendeu? Então é com estatística para poder é, e tomou média e o estado médio, está assim, valendo. Entende? Não sei se isso responde às suas perguntas, mas assim eu não conheço um critério óbvio para dizer o que é que é um, um ambiente suficientemente grande, né? Ou mesmo que houvesse, se esse critério ele seria a solução dos problemas de cálculo numérico? Não, me respondeu sim. Obrigado, professor. De nada. Eu é... vou liberar o Lucas e tá. atualizando, a gente tem 10 minutos, ok, professor? Tá, tudo bem, tá bom. Obrigado, Paulo. É... Só tem uma pergunta aqui do Gustavo, deixa eu só ler a pergunta aqui e responder. Sobre a proposição que diz que a composição de mapas completamente positivos continua sendo completamente positivo, podemos pensar, então, que mapas completamente positivos não vão levar a correlações entre as partes do sistema para não cair no problema anterior de altos valores negativos? Se for isso mesmo, quão realizável é essa hipótese na prática? Gustavo, você entendeu exatamente a, o que eu vinha comentando do critério PPT2. É, eu digo aqui que é uma proposição, não disse que era um teorema, é, justamente porque isso não é um teorema. É, isso é uma conjectura de que vai valer. Mas já tem exemplos dessa falha. Né? Então, existe uma conjectura de que mapas completamente positivos combinados com mapas completamente positivos levam em mapas completamente positivos, e existe o contrário, de que essas coisas não vão valer. É, não há um consenso sobre isso, tá? Atualmente, casos específicos, se você pegar sistemas de dimensão 2, por exemplo, mapas muito bem conhecidos, como fez Dumping, enfim, tá bom, maravilha, isso vai funcionar, mas dependendo do tipo de mapa, isso não é óbvio, não há uma, uma solução para isso, não, tá? E é, realizável na prática, sim, não sei, porque justamente ainda não tem uma definição. É... Ninguém bateu o martelo definitivamente nesse assunto, tá bom? Então, mas é, essa sua pergunta é importante, justamente por isso. isso. Isso é um tema de investigação, isso é um tema que existe aí na, na, na literatura e que se é questionado hoje em dia, tá? Oi, professor, é, eu queria voltar naquele exemplo que você deu da questão do mapa, mapa positivo que leva. A não positividade, né? No uhum. alto valor negativo. Que você. Onde tem um estado emaranhado. E aplica uma. Uma, uma transposta em um dos bit só, né? Uhum. Vou voltar um pouco... isso, isso é possível. Isso é, você realiza isso, certo? Ah, é uma operação no X, né? De flipped bit. Mas aí fica difícil entender o que se obtém depois. Então, o mapa está ele ele tá errando o que vai ser depois, ou é realmente o que a gente tem no experimento? Então, você vai ter um estado com uma probabilidade negativa. está tipo, é, estranho de entender. Tá, peraí, deixa eu voltar lá. Eu e eu, a gente, olhando para esse slide, volta a conversar sobre isso. Estou tá falando desse caso aqui, né? É no exemplo que você deu. Então isso é possível de ser realizado, de ser realizado no experimento, no laboratório, certo? Sim, claro. Ah, então a gente obtém esse estado final aí onde tem a transposta. Exatamente. Eu vou medir os estados. Isso. O que, que eu então, tenho? O que que eu obtenho? Nesse caso aqui, se você pegar, se você vai pode, você medir o estado, é, você pode, por exemplo, reconstruir cada um desses elementos, que é uma tomografia é. de estado quântico. Nossa, tomografia. É. Isso. Bom, por exemplo. Você pode fazer uma tomografia de estado quântico e você vai ter esse estado. É aí o que você pode fazer, depois computacionalmente pegar esses dados que seriam equivalentes aos elementos da matriz e calcular os autovalores dele. Você vai encontrar um autovalor negativo. É, é estranho. E aí quando você fizer isso você diz assim, então mas aquele estado inicial esse aqui que eu preparei ele tinha emaranhamento? É só simplesmente isso, né? É realmente Sim. difícil de entender. É, não há, quando eu falar alto valor negativo, isso é um critério teórico, né? Assim, é, existem técnicas experimentais diversas para você fazer análise desses operadores de densidade, testes de emaranhamento, enfim, tem muita coisa que foi feita sobre isso, né? É, muita coisa de muito boa inclusive feita sobre isso, né? Historicamente, os que eu mais me lembro porque foram muito impactantes, porque são próximos a mim, né? eu conheço as pessoas envolvidas, é no pessoal, grupo de, de ótica quântica da UFRJ, né, com o Steve, Paulão, Luiz, né, aí no CBPF, quem, quem era da UFRJ na época e trabalhou nesse problema foi o Fernando de Mello, enfim, então... É... Eles fizeram técnicas para detectar isso, enfim, e era um grupo que envolvia teóricos e experimentais, justamente porque como é que se representa isso experimentalmente, né? Você poderia uhum. Técnicas, né? E aí existem técnicas específicas. Aqui eu só estou te dizendo que existe esse critério do ponto de vista teórico. Como você vai testar isso experimentalmente, aí pode acabar sendo muito particular. Tá bom. bom obrigado. Ah, né? Mais alguma dúvida, pessoal? Pergunta? Alguém quer falar alguma coisa? A gente tem aí mais acho que cinco minutinhos, no máximo. Cinco minutos. Se alguém quiser falar, levanta a mão que eu libero o áudio, pessoal. Felipe pergunta aqui: Olá, naquele problema da simulação do reservatório, uma solução possível não seria usar um modelo colisional e considerar só um pedaço do sistema? Sim, sim, Felipe. Sim, o modelo colisional é, é para falar para todos, né? No final das contas é assim: é. você pressupõe como na colisão, né, que a gente vê, estuda em mecânica quântica, que há uma interação par a par. Então, é como se o seu sistema físico hum. olhasse para cada uma das partes do ambiente e, nesse momento, ele, ele interage né, para a par ali, seria uma interação local com cada um desses, aí guarda uma espécie de, de, de simulação colisional e aí nesse sentido que o Felipe está falando é dizer o seguinte, olha, Felipe, por favor me corrija se eu tiver interpretado errado a sua pergunta, mas é dizer o seguinte, olha, não se preocupa com o tamanho do banho, se preocupa no final das contas com quantas vezes o seu sistema vai colidir com o ambiente, né? Quantas vezes ele vai interagir com o ambiente, né? E, enfim, e esse é o número que seria o importante para você. Não efetivamente o número de partículas do seu ambiente. Seria isso, Felipe, o que você gostaria de. Você está comentando, né? Do critério? É, tá, Felipe diz aqui, é exatamente isso aí que você falou, professor Tá bom. Tem alguém que quer falar? Oi, professor. Me escuta? Sim, escuto, diga. É, aqui eu, é o José. É, minha pergunta é o seguinte. Assim, eu trabalho com é, Quantum Error Correction uhum. e, assim, em geral, pelo menos dos problemas que eu estou trabalhando atualmente, trabalho só com erros coerentes. Né? No caso, ah. é, bit flip, é, phase flip, é, a conjunção de ambos. Você sabe me dizer se tem alguma coisa nesse formalismo que está apresentando? Que, por exemplo, poderia me ajudar a trabalhar com erros é, incoerentes? É... Olha, não vai me surpreender se tiver, mas se eu te disser agora com exatidão se eu tenho uma referência para te passar, eu não tenho. E nem posso dizer assim, com certeza de que vai certo então tô dizendo, o que eu posso dizer é o seguinte não me surpreenderia se, se, se a resposta fosse sim tá sim sim é, é porque se assim, no caso até estava é, fazendo um estudo recente do impacto que tem por exemplo erros coerentes e erros incoerentes na performance de um algoritmo quântico né, nos computadores é, atuais e assim o, o impacto para minha surpresa dos erros incoerentes ele é, é D, por exemplo assim é linear e o outro é, é quadrático, os erros uhum. coerentes. Os erros coerentes acabam, acabam impactando mais. É, assim, é, apesar de a gente ter né, formas de lidar, por exemplo, o algoritmo de Shor e outros com os erros coerentes, creio que em algum momento talvez esses erros incoerentes possam incomodar um pouco mais. aí Por isso a minha, a minha questão. Ah, é... Enfim, é uma pergunta muito boa. Né? Afinal de contas, o, o o tipo de erro, né, coerente ou incoerente, o que que como é que isso impacta no seu protocolo, né? E você quer descrever esses erros a partir de mapas, né? Isso. É... Olha, eu conheço alguma literatura sobre isso é, de correção de erros e agora não estou me lembrando de nenhum que lide com isso. Eu posso dar uma olhada depois. Depois você me mandou uma mensagem no, no, lá na página né, do curso que eu vou buscar tá aqui nos, nos meus uhum. arquivos aqui alguma referência sobre isso. Mas eu estou pensando aqui não consigo me recordar porque é, eu, eu tipicamente lido com é, sistemas abertos e, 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 e mapas, enfim. E existe uma relação muito forte e óbvio, é entre é, conexão, né? Entre uma coisa e outra. Mas, né, Entre. Ah, tá, precisamos encerrar, gente. Só para finalizar e a gente volta depois. Mas aí, para concluir: é, ah. entre essas duas, entre os mapas, essa coisa dos sistemas abertos e é a correção de erro, porque isso é uma conexão importante. O erro você pode pensar como um mapa, né? Ah, pensar o erro como uma dinâmica, assim, que está acontecendo aquela falha. É, mas agora não está me ocorrendo nenhuma referência assim, porque eu pouco lido com isso. Eu sei da existência, leio alguma coisa, enfim, mas nunca me dediquei a isso com com, com, com muito muita energia, né? Então, mas eu vou procurar. Me manda uma mensagem lá no, no grupo, né, no, na página do curso que eu, eu, eu fico com isso guardado para te para procura, procurar e mandar para você, tá bom? Tá certo. A gente mantém contato. Ok. Obrigado. Obrigado. Hein? Obrigado, gente. Tenha um bom dia para todos. Obrigado, Paulo. Obrigado, Amanda, pela companhia aqui, pela ajuda. É, fiquem bem, amanhã a gente é, se fala, tá? Nada, até amanhã. Até amanhã.